Oi pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu estou aqui jogando o Escape. Se esse vídeo bater 4.000 likes, eu faço o Escape 2.
tá poderia até mudar. Pessoal, eu sou nova nesse negócio de barulho, tá, gente? Aí, eu acho que eu gravando. Gente, eu acho que eu vou morrer. Vou não. Acho que eu vou sim. Gente, eu tô muito travada. Consegui. Não, é melhor ativar o tema. Obrigado, eu não tô afim de ativar o botão. Porque eu tô muito travada. Eu não sei o que tá falando. Se é com vocês ou com a menina? Tá. Ah, não. A menina morreu. Ai. Ai, gente. Eu sei, algum. Eu sei. Gente, eu acho que não vai dar pra mim, não. Bye, bye. Bye. Gente, eu não sei como é que eu ainda não morri. Morri.